Olá! Uma vez mais aqui estamos com o nosso programa Mediunidade Hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, desejamos a você, a sua família, muita saúde, muita paz, muitas bênçãos espirituais. Que Jesus esteja no recinto de seu lar, na companhia de todos os seus, é o que sinceramente desejamos. Estávamos lendo, relendo este livro, Chico Xavier, Dos Hippies aos Problemas do Mundo, livro que foi lançado pela editora LAC, quando houve a segunda participação de Chico Xavier no Pinga Fogo, no segundo Pinga Fogo que aconteceu no mês de dezembro de 1971. Várias perguntas foram feitas pelos entrevistadores, foram feitas através do telefone a Chico Xavier. E há uma pergunta interessante que foi feita pelo ator Anselmo Duarte a respeito de milagres. E ele perguntou ao nosso caro irmão Chico Xavier: é para mim uma honra poder dirigir a palavra a você e fazer uma pergunta que tenho a impressão que seria uma pergunta de que muita gente gostaria de fazer. O que pensa você, como analisa os chamados milagres da Igreja Católica? Ou seja, o aparecimento, a aparição de Nossa Senhora Mãe de Cristo em Lourdes, em Fátima, e no caso de tratar-se de uma materialização espiritual, queria saber se em algumas oportunidades os chamados santos da Igreja Católica têm deixado mensagens através da religião espírita. Então vejamos, Anselmo Duarte perguntou sobre as aparições. Aparições de espíritos, de santos, aparição de Nossa Senhora. Ele perguntou a respeito da opinião de Chico Xavier sobre o assunto. E Chico respondeu: nós nos sentimos muito honrados com a pergunta do nosso grande líder de arte no Brasil, que é o nosso querido e festejado Anselmo Duarte. Em nossa infância e na primeira juventude, conta Chico, frequentamos a Igreja Católica com o mesmo respeito com que nos dirigimos hoje a uma reunião espírita cristã. E sempre sentimos, reconhecemos, dentro da Igreja Católica, prodígios de espiritualidade inimagináveis. Muitas vezes, principalmente nas missas da manhã, quando era possível a comunhão de vibrações espirituais de todos os crentes numa só faixa de espiritualidade,
e de fé em Jesus, tivemos oportunidade de ver espíritos santificados que abençoavam as hóstias. Então Chico conta que na infância, na primeira juventude, quando ele frequentava a Igreja Católica assiduamente em Pedro Leopoldo, durante a missa, ele via esses espíritos considerados santificados abençoando as hóstias. E elas se transformavam como se fossem flores de luz que o sacerdote oferecia na mesa da comunhão. Muitas vezes, principalmente no altar daquela que nós veneramos como sendo nossa Mãe Santíssima, vimos irradiações de luz que alcançavam toda a Assembleia, do altar consagrado a Santa Teresinha de Lisieux, muitas vezes vi partirem rosas trazidas por criaturas desencarnadas, amigos e amigas católicos da cidade de Pedro Leopoldo, sem que eu pudesse explicar o fenômeno. Então vejamos que durante a realização da missa, Chico tinha a oportunidade de observar vários fenômenos mediúnicos, como ele cita aqui a consagração das hóstias por algumas entidades consideradas ou santificadas pela Igreja Católica. E ele via também que muitas pessoas já desencarnadas, amigos e amigas de Pedro Leopoldo, também se faziam presentes em espírito. Se faziam presentes em espírito no momento da missa, como que trazendo rosas, rosas do mundo espiritual, àquele ambiente. Ele diz aqui, tivemos ocasião de, por misericórdia de Deus e com o amparo da comunidade espírita cristã, e sobretudo com a assistência de dois amigos extremamente queridos para nós, um de Uberaba e outro de São Paulo, tivemos oportunidade de visitar pessoalmente a cidade de Lourdes e vimos ali demonstrações extraordinárias de fé. Sentimos a espiritualidade do Evangelho na cidade de Lourdes, como se o cristianismo estivesse renascendo na procissão em toda a sua pureza. Portanto, todos os fenômenos de bondade divina através da Igreja Católica, que nós consideramos como mãe de nossa civilização, eles todos são legítimos, credores de nossa veneração. Então, Chico fala que ele observava esses fenômenos durante a missa, nos diversos templos, ou nos mais diversos templos católicos que ele tinha a oportunidade de visitar, como certa vez ele esteve em Lourdes. Dois amigos, um de Uberaba e outro de São Paulo, possibilitaram a ele esta viagem. Ele esteve em Lourdes e lá ele pôde constatar a presença da espiritualidade superior. Porque onde nós nos encontramos com verdadeira fé, sinceridade de propósitos, onde nós estejamos orando, não apenas nos centros espíritas, os espíritos amigos se fazem presentes, quanto possível, no momento do culto,
do Evangelho no lar. O culto do Evangelho no lar beneficia a encarnados e a desencarnados, principalmente os familiares desencarnados, daqueles que desencarnaram mais recentemente e que, por vezes, permanecem no ambiente doméstico. Eles são beneficiados. Os espíritos comparecem no momento da oração, quando a oração é sincera, quando nós estamos ali com o nosso propósito elevado, não apenas nos centros espíritas. Acontecem muitos fenômenos mediúnicos dentro da igreja, na igreja católica. Vejamos, muitos santos eram portadores de faculdades mediúnicas extraordinárias. Temos vários livros espíritas que estudam a mediunidade dos santos, dos mais diversos santos ou criaturas consideradas santificadas pela Igreja Católica. Chico disse em seguida: nós não estamos separados. Os evangélicos reformistas e nem os espíritas cristãos, por diferenças fundamentais. Vejamos, ele fala que até mesmo nas igrejas reformadas, ele diz: nós não estamos separados. Os evangélicos reformistas e nem os espíritas cristãos, por diferenças fundamentais. Os espíritos nos ensinam que nós estamos em faixas diferentes de interpretação, mas somos uma família só, diante de nosso Senhor. Somos irmãos. Às vezes interpretamos de maneira diferente. Mas porque interpretamos a palavra divina de maneira diferente, não significa que nós estejamos inteiramente certos e que os demais estejam inteiramente errados. Como diz Chico aqui, estamos em faixas diferentes de interpretação. Ele diz aqui: mas somos uma família só, diante de nosso Senhor Jesus Cristo, e que reverenciamos em sua santidade o Papa, em nossos eminentes cardeais do Brasil, protetores da nossa fé, da fé cristã, no mundo todo, sem dúvida alguma, principalmente na época atual, em que observamos o movimento de combate ao cristianismo, como se aquelas perseguições de outrora estivessem a reviver, muitos cristãos católicos em outros países estão sendo perseguidos. O Cristo ainda está sendo perseguido. Aqui mesmo no Brasil, às vezes nós observamos certas demonstrações, mesmo no campo da arte, mas demonstrações extremamente desrespeitosas a Jesus Cristo. Já tivemos um episódio aqui no Brasil que repercute até hoje, em que um pastor, ele chutou uma estátua de Nossa Senhora, uma imagem de Nossa Senhora, no culto que realizava. Algo extremamente desrespeitoso. Atitude que nós acreditamos que não seja de todos os nossos irmãos, a de todos os nossos irmãos que pertencem a Igreja Reformada, os nossos irmãos reformistas. Sabemos que em toda parte, em todos os lugares, temos pessoas desequilibradas,
no Espiritismo mesmo, de vez em quando surgem alguns irmãos ou irmãs que se dizem médiuns, mas que estão assediados por espíritos inferiores, espíritos infelizes, ganham as páginas dos jornais, promovem certos escândalos. Esses escândalos respingam aqui, ali, e nós sabemos, as pessoas que possuem verdadeira fé em Jesus Cristo, as pessoas sérias sabem que o Espiritismo nada tem a ver com esses médiuns levianos e irresponsáveis, assim também como a Igreja nada tem a ver com sacerdotes levianos e irresponsáveis, como a Igreja Reformada nada tem a ver com pastores levianos e irresponsáveis. Diz aqui Chico, nós não podemos esquecer isto e amamos a religião tradicional em tudo o que ela tem de belo, em tudo o que ela tem de divino, embora estejamos pessoalmente na faixa do Espiritismo cristão, dentro das conceituações de Allan Kardec, porque a mediunidade nos chamava para esse campo de trabalho, que também é profundamente cristão. E para ele um dia partimos das nossas atividades da Igreja Católica com a bênção do sacerdote a quem nós amávamos como se ama a um pai. O Chico conta que quando ele se tornou espírita, ele foi conversar com o padre, com o Monsenhor Sebastião Scarzelli, ou Scarzello, lá em Pedro Leopoldo. O Chico costumava auxiliar o padre durante as celebrações. Ele e outras crianças auxiliavam o Monsenhor. Então ele se sentiu na obrigação espiritual de comunicar ao padre. Ele conversou com o padre. Ele disse ao padre que ele estava agora indo para o Espiritismo porque ele havia encontrado explicações para os fenômenos que aconteciam com ele. E eram fenômenos, muitas vezes, atribuídos ao demônio, atribuídos aos espíritos satânicos, mas que ele havia encontrado explicação lógica para todos aqueles fenômenos. Ele via os espíritos, escutava os espíritos, conversava com os espíritos, e que daquele dia em diante ele iria seguir o Espiritismo cristão. E contou-nos o Chico, então, que o padre teve uma atitude de grandeza. Ele o abençoou. O padre o abençoou. O padre disse a ele que pediria a Nossa Senhora que o abençoasse em seus novos caminhos, em sua nova trajetória de vida espiritual. Então vejamos bem que foi uma atitude respeitosa de parte a parte, não é? E que às vezes falta a nós outros, quando nós não temos a devida compreensão. Em seguida, dentro deste mesmo assunto, o entrevistador Freitas Nobre estava presente. Ele perguntou: pode-se dizer, então, ecumenicamente, que a religião boa é a que melhora o homem? Chico respondeu: a religião é sempre boa, e toda religião boa, isto é, fundada nos princípios do bem, que torna os homens bons, essa religião é um processo de ligação, processo de comunicação, vamos dizer assim, nos conceitos modernos
de nossa vida nos tempos de hoje. É um processo de nossa comunicação com as forças divinas que emanam de Deus. Todas as religiões que objetivam o burilamento da criatura humana, toda religião que nos traz esta legenda de paz e de amor autênticos, mas profundamente autênticos, sem nenhuma ofensa para ninguém, sem nenhuma desconsideração para ninguém, a que se referiu o nosso querido entrevistador, Dr. Durval Monteiro, toda religião baseada nestes princípios é um caminho, sendo que nós, como espíritas cristãos, respeitamos e devemos respeitar cada vez mais. É por este motivo que, graças a Deus, nós aprendemos com o Espiritismo a respeitar toda a crença religiosa, aos umbandistas, aos nossos irmãos que estão no candomblé, aos nossos irmãos que estão nas igrejas evangélicas, nas igrejas católicas, aos nossos irmãos, enfim, que reverenciam a figura de Jesus Cristo na condição de nosso Mestre e Senhor. Nós não nos consideramos melhores em absoluto e não nos consideramos mais adiantados que nenhum de nossos irmãos, porque nós encontramos verdadeiras demonstrações de fé, às vezes de fé muito maior do que a que temos. Demonstrações de fé em Deus, demonstrações de amor ao próximo em toda parte. E Chico nos dizia assim, ele nos incentivava assim e dava exemplos. Certa vez ele disse que se ele passasse diante de uma pessoa, perto de uma pessoa, e essa pessoa estivesse ajoelhada diante de uma pedra, dizendo que para ela aquela pedra é Deus, cabia a ele respeitar. Cabia a ele simplesmente respeitar aquela pessoa que estivesse ajoelhada diante de uma pedra, dizendo que para ela aquela pedra era Deus. E tanto é assim que Chico conviveu durante a vida toda muito bem com muitos de seus irmãos que continuaram no catolicismo, muitas de suas irmãs. E ele tinha tanto respeito pelas suas irmãs católicas que quando elas vinham de Pedro Leopoldo para visitá-lo em Uberaba, ele arrumava o quarto para elas, inclusive deixava no quarto imagens dos santos que elas reverenciavam. Uma vez ele nos levou para ver o quarto. A minha Márcia, ele disse assim, as minhas irmãs estão para chegar, vão ficar aqui em casa, venham ver o quarto delas. As camas arrumadas, uma imagem de Nossa Senhora do Pilar na parede, porque uma delas era devota de Nossa Senhora do Pilar. Bem, nosso programa está chegando ao término, muita paz e até semana que vem.